Good morning, student, and good morning, parents. As you know, I'm teacher Serge. I would like to explain you when the using of verbo ser and verbo estar. I know that you know it, but some of you are continuing to make mistakes. I saw some mistake when I checked your exercise book. Às vezes tenho visto os vossos erros quando tratam-se do verbo ser e verbo estar. Não consegui, eu quero esclarecer o último exercício que eu enviei no Google Classroom. I would like to explain you the last exercise which I sent to Google Classroom last week about verbo ser e verbo estar. Pay attention to exercise number one. When you say, when all of you get the verbo ser, you say, eu sou, tu és, ele é, ela é, você é, nós somos. Eles são, vocês são. Em verbo estar. Eu estou, tu estás, ele está, ela está, nós estamos, eles ou vocês estão. And when you see a name of someone, the name of someone can be replaced by this. Ele ou ela, the name of someone or object can be Sérgio, Sérgio é professor, quer dizer, eu quero repetir Sérgio by ele é professor, ele quem, who is teacher, Sérgio, quem é professor, Sérgio, it seems that we use this personal pronoun to replace the name of something or name of someone. Name of something or name of someone. It can help here for a verb. A verb estar. Ele está. Ela está. Ela está. Ela está a brincar. Ela quem? Ela quem? A criança. Ou a menina, a criança, está a brincar. Significa que ela by the name of someone or the name of something else. This we use to replace. We use the personal pronoun to replace the name of someone or something. That's why we have here. Está no consultório. O médico está.
está no consultório, so that you can replace who is in the consultório. Quem está no consultório? O médico. Ele está no consultório. Está no consultório. Ele está no consultório. Ele quem? Ele, o médico. Para dizer que nós usamos ele para descrever a terceira pessoa do singular ou do plural. Eles ou ele. Para descrever a terceira pessoa do singular ou do plural. O que é, enquanto isso eu acredito que não é novidade para vocês, acredito que vocês sabem muito bem disto. O que é novidade de trago, que constitui novidade para vocês, é o uso do pronome indefinido, os pronomes indefinidos. Os pronomes indefinidos, os pronomes indefinidos são usados na terceira pessoa, por exemplo, plural ou singular, os pronomes indefinidos. Você, indefinido pronome. Pronomes indefinidos. Todos, todo, toda. O plural disto, todo, toda. É, ou tudo, pode ser todo. Nós usamos esses pronomes no sentido negativo. Sentido negativo, sentido afirmativo, o positivo da frase. Todo, todos, todos alunos, todos alunos passaram de classe, passaram de classe. Positive sense, affirmative sense. Negative sense of pronouns indefinido, pronouns indefinido. The opposite of it, ao contrário disto. Ninguém ou nenhum aluno, nenhum aluno passou de classe, passou de classe. This is the affirmative, and this is the negative. When you say, alguém, algo, this we express affirmative. Sentence. Expressing affirmative idea. We're talking about something which is affirmative. Alguém está batendo a porta. Someone's knocked the door. Alguém está batendo a porta. Alguma coisa, tudo. Alguma coisa está atrás da porta. There is something behind the door. Alguma coisa está atrás da porta. Aqui nós estamos a expressar uma ideia afirmativa, uma ideia positiva. Mas quando dizemos, quando sei, nenhum ou ninguém, nada, aqui estamos a expressar uma ideia negativa. This is a for affirmative sentence. Yeah. For negative sentence. Nós expressamos uma ideia negativa. Aqui expressamos uma ideia afirmativa. Alguém está batendo a porta. Quem sei? Ninguém pode dizer. Alguém?
Alguém está a bater a porta. Alguém está a bater a porta. Ninguém está a bater a porta. No one is knocking door. Aqui é afirmativo, aqui é negativo da frase. Nós temos exemplos aqui nesses textos que eu enviei. Temos aqui. Eu trouxe alguns, plural, alguns, this is the plural of alguns, eu trouxe alguns jornais, e algumas revistas. This is the masculino, plural, masculino, alguns, masculino, alguns, masculino, masculino, no plural. Geralmente, ninguém, nenhum, nada são usados como uma forma de
negar uma ideia. Eu costumo dizer, alguém está a bater a porta. Alguém está a bater. Someone is not the door. Ninguém está a bater a porta. Não estou a ver nenhuma pessoa que está a bater a porta. Não estou a ver nenhuma pessoa. Geralmente, ninguém, gente, vão de acordo com a partícula de negação. Generally, you are talking about ninguém, they are both, both together with a negative set of this negative particular, with this particular of sentence. We refuse something. We don't accept, we're refusing something. That's why we say ninguém. Ninguém está a bater a porta. No one is knocking the door. Ninguém está em casa. Alguém está a bater a porta. Alguém está a bater a porta. Sempre alguém está a bater a porta, quer dizer que a frase é afirmativa. That's why I say it's assim. E eu sei alguns and algum. This it express the idea, they express the affirmative idea. That's why there are no negative sentences at all. There are no negative particular. And then here, we express a negative sentence. That's why we have a negative particular. No, now. Now, já me remete a ideia de negar. Razão pela qual temos ninguém. Não, já temos ele não teve nenhum, quer dizer que não, já nos remete uma negação de alguma coisa, razão para qual temos que nenhum. Entendeu? Começamos a entender, está aqui complicado o uso dos pronomes indefinidos, mas usando a lógica, onde entender claramente isto é extremamente importante. E por fim, temos tudo, que o plural é. Todos. Toda. O plural é todas. Acaso em que nós temos que usar todo, todos, os. Mas o uso de todo ou todas, as. Este é complexo. Requer uma explicação direta. Porque o uso de todos, todos, os, todos, as é o complexo. Mas eu consideraria que nesta fase iniciar, use todo, todos, toda, todas, porque este já é uma fase um pouco avançada, todos os, já que remete uma ideia de temos que particularizar uma certa ideia e generalizar uma certa ideia de acordo com o artigo e o substantivo. Mas este é uma parte um pouco avançada e devo explicar quando retomamos as aulas. Muito obrigado, continuação de um bom trabalho e até mais logo. Tchau.